Ser mãe para mim é sinônimo de doação. Desde a concepção, nós doamos nosso corpo para gerar nossos filhos. Depois, nós doamos nosso amor, tempo e atenção para protegê-los, educá-los e orientá-los. E se preciso for, doamos nossa própria vida. Por isso, nessa data tão especial, rendo minhas homenagens e agradecimentos a todas as mães do nosso país, em especial as mães da família militar, que com sacrifício, abnegação e coragem enfrentam os desafios da vida diária, se entregando para os seus filhos. Que Deus abençoe todas nós, mães. Obrigada, mãe. Feliz Dia das Mães. A carreira militar exige muitos sacrifícios, como, por exemplo, mães militares vivendo longe dos filhos, ou mães vivendo longe dos filhos militares, para que demais famílias brasileiras possam viver unidas e em paz. Por isso, a nossa missão se torna ainda mais intensa. Eu desejo a todas as mães um feliz Dia das Mães. Eu gostaria de parabenizar a todas as mães que cuidam e protegem seus filhos e os filhos do DSEX, formando, educando e liderando em todos os momentos. Feliz Dia das Mães! Com muita satisfação, quero cumprimentar as mães do Sistema de Educação e Cultura do Exército, tanto as mães militares que servem em nossos estabelecimentos de ensino, quanto as mães de todos nós, inclusive dos alunos de nossas escolas. Nós bem sabemos que a mãe é a primeira educadora, e o que fazemos aqui no DSEX é dar seguimento à educação iniciada no ambiente familiar. Portanto, é com muita alegria que eu quero desejar um feliz Dia das Mães.